E fala galera do YouTube, seja bem-vindo a mais um vídeo e hoje a gente vai jogar Egypt's Book of Mystery. Então, simbora pro vídeo. Bora abrir o jogo aqui e ver no que vai dar. Tá carregando. Carregou, maravilha. Bora ver a bet aqui, turma. Bora com a betzinha de 80, a gente tá com a banquinha um pouco baixa, então bora de betzinha de 80. E já aproveita, turma, se inscreve no canal, deixa o like. E comenta aí algum jogo que vocês querem que eu traga, que eu posso estar trazendo no próximo vídeo, hein. E bora bater 1k de inscritos, falta pouquíssimo. Então se inscreve aí e bora fazer parte da nossa família, hein. Bora lá. Primeira vez jogando esse jogo. Alguém já jogou? Já forrou? Como é que foi? Comenta aí que eu quero saber, hein? Conectando bem, conectando bem. Scatterzinho, quantos precisa? 4. Maravilha. Jotinha. Cai mais 2 scatter. Cai nada, né? Conexãozinha. R$0,88. Bora, joguinho. Bora pagar. Manda o bônus pra nós. Duvido cair 2. Duvido, hein? Não veio. Tem um wildzão aqui. Boa, conectou. Dois scatter. Cair mais 1 é possível, hein? Mais 2, na verdade. Só mais 2. Não veio, infelizmente. Como é que é o bônus desse jogo, hein? Tô doido pra conhecer, hein? É só lançar pra nós. Dezinho, não conectou. Vem o A, vem o A, boa. Conecta, conecta. Aqui vai virar wild. Maravilha.
Conecta, conecta e paga 80 centavos, turma. Olha isso. Dá pra comprar o bônus, turma. Deixa eu ver o bônus aqui. É de 30. Bora comprar um bônusinho pra conhecer. Bora lá. Bora lá, comprei um bônusinho pra gente conhecer como é que é. Dei 5 scatter. Seleção de bônus, cada ganho nas rodadas grátis aumenta o multiplicador. Ah, a gente pode escolher 19 rodadas, 12 rodadas, 6 rodadas com multiplicador de 10 e o mistério, que é algum desses aleatório, né? Bora de 12 rodadas com multiplicador de 5? É, pode ser, bora. Não sei se eu fiz uma boa escolha, comentei o que vocês acham. Será que eu devia ter escolhido com mais rodadas ou esse mesmo? Mas o multiplicador começou em 6, tá ótimo. Pá, já deu um grande ganho aqui, hein? 11 pilinha. Lembrando, o bônusinho era o mais baixo que tinha, de 30. Bora lá, que a gente tem 10 rodadas ainda. O multiplicador tá em 8. Bora, joguinho. Treme não, treme não. Conecta pra nós. Bora, meu filho. Olha isso, turma. Multiplicador tem e conexão nada. Finalmente, conexãozinha. Ainda fraca. Pilinha o bônus, turma. 15 pilinha. Dá vontade de nem recolher, hein? 15 pilinho bônus. Aí desanimou, hein, turma. Aí desanimou, mas ele vai pagar ainda. Ele vai pagar ainda. Bora dar um girinho com a bet de 1,20 aqui, rapidão. Bora comprar um bônusinho? Deixa eu ver aqui. Bora comprar outro, turma. Bora comprar outro. 60 pilinha. Bora dar all-in? Bora! All-in no jogo do Egípcios, Books of Mystery, não sei o que das contas, hein? Bora lá! Turma, vou pegar esse de 6 giradas, já que não conecta mesmo, a gente pegou 12 giradas, sei lá, conectou só umas duas vezes, então bora pegar de 6 aqui, vendo que vai dar. Bora lá! Quase não conecta! Olha aí, ó. Nossa, esse é bom, hein? Grande ganho. Super mega ganho. 120 pila. Pagou bem. Tem poucas giradas, né? Mas bora lá. Casinho vai conectar, né? Boa, conectou. Dois wild aqui, maravilha. Nossa, conectou bonito demais. Boa! Super mega ganho de novo! 164 pila! Valeu muito a pena pegar aquelas poucas rodadas, turma! Olha isso! Bora lá, vem a cruzinha! Ah, não veio! Mas super mega ganho de novo! 69 pila! Maravilha! Conecta mais! A última girada, conecta. Infelizmente não conectou, turma, mas forramos demais com 6 giradas. 364 pila. Lembrando, o bônus era só de 60. Era isso mesmo, 60 pila. Forramos demais nesse slot, turma. Forramos demais. Maravilha.
Será que a gente compra outro de 60 só pra... Bora, turma, comprar um de 60 aqui, a gente arredonda o nosso saldo. A gente tá com 350, bora comprar mais um de 60 e a gente arredonda o saldo ali pra 300 pilinha. Bora lá. Mas, lembrando, eu não recomendo fazer isso. Se pegou um ganho assim, dá uma segurada, volta mais tarde ou no outro dia, hein? Eu vou pegar esse de 6 aqui de novo e vamos ver se vai pagar, hein? Eu acho que não, faça suas apostas aí nos comentários. Bora lá. Já pagou. É melhor fugir. Pagou, fuja, hein? Resolvi aqui testar pelo vídeo, hein? Bora lá. A última girada. Primeira conexão. A última. Pagou 3 pilinhas, turma. 3 pilinhas. Já era se esperar, né? Mas arredondamos nosso saldo ali. Tá bom demais. Aquele bônus pagou horrores. Forramos no slot do Egypt's Book of Mystery. Então é isso, turma. A gente já tava quebrando. Dei all-in nesse jogo. E ganhamos 200 pilinha de lucro, hein? Tá bom demais. E a plataforma que eu tô jogando tá no comentário fixado. Quem quiser chegar junto é a primeira do botão verde, hein? Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou e até o próximo vídeo.